votar nesse, mano, cabelo de boneca. Thank you.
Essa doeu, hein? Escapa os dois, nada. Mais uma pra trás, entrega o taco, hein? Thank you.
abraçou. Banano. Me enganou, hein, meu. Atrás entrega o taco, hein?
cartão. Apita esse apito aí, mano. Com a bola demais. Botou pra correr.
tocou pro lado errado, cara. O lado esquerdo da bola. Você é parceiro do seu lado, você não toca a bola, meu.
Que da hora.